secretário geral da Assembleia Nacional, ali com a Namaitika, com quem a presidir. Sabe, vai me catacura. Vai na catacura da Assembleia Nacional, tu co bloqueou o mu, vai na catacura. Vai na catacura o mu, já ina coa de briage, sauve kipe, vai me catacura. Vai me catacura, mu não na guisa. Vai me catacura.